caverna corazón, más de intentación. Pensamentos a vagar. Alô, minha Nancy, já me tenho visto, vim cá, que Centro de Arte e Cultura, pronto para o concerto de amanhã, muito contente com o seu estúdio. Para me fazer a festa junto. Até amanhã. Modo em tentação, está desabrochadinha som, está sanando, está caprichada.